do nosso Natal, uma celebração absolutamente inesquecível. De amor, de união, de paz, de companheirismo, de talento, e de tantas lembranças, que eu acho que são tão únicas, são tão significativas. Eu queria brindar esse momento que eu estou aqui com meus 100 anos e desejar a todos, todos vocês, do fundo do meu coração, meus companheiros ilustres que estão aqui, vocês, meus convidados, tão ilustres quanto, e você, meu convidado de honra que está aí em casa, aceitou nosso convite de braços abertos. Feliz Natal, cheio de atitudes maravilhosas, pensamentos elevados, alegrias, muita saúde. Obrigado a todos por essa noite, que foi um presente de valor inestimável. Gerry, você encerra, não é verdade? Estava combinado. A Feliz trilha Natal para sonora é com todos. Feliz você. Natal. Feliz Natal. Beijo! Feliz Natal. Saúde, Feliz Natal! Noite feliz, noite feliz, abençoe Deus, menino, esse nosso lar. Abençoe.